E o printf? Se agora temos a capacidade de armazenar diferentes tipos de dados e temos funções com as quais obter esses diferentes tipos de dados, como você pode imprimir diferentes tipos de dados? Bem, vimos %s para string de caracteres, %i para inteiro, %c para char, %f para um float ou um double, os números reais que descrevi anteriormente, e em seguida, %li para um inteiro longo. Então, aqui está o primeiro exemplo de inconsistências. Em um mundo ideal, isso seria apenas %l e seguiríamos em frente. É %li nesse caso.